com 18 metros de comprimento, 2 metros e meio de largura, isso sem contar com os retrovisores, pois de um retrovisor ao outro facilmente chegaríamos aos 3 metros de largura e 4 metros de altura. O Jumbo Cruise foi listado no Guinness World Record como o maior ônibus do mundo, com capacidade para 170 passageiros em sua época. O Jumbo Cruise foi um modelo de ônibus articulado composto por 2 andares e com 4 eixos, fabricado pela empresa alemã Neoplan Bus GmbH. Produzido em grande escala entre os anos de 1975 e 1992, encontrou barreiras legais para continuar em produção depois que alguns países mudaram seus regulamentos sobre ônibus articulados. Isso ocorreu também depois que o comprimento máximo permitido para veículos não articulados foi aumentado para 15 metros na Alemanha em 1993, permitindo então o uso de veículos não articulados de alta capacidade. Neoplan Jumbo Cruise, quando foi lançado, teve sua carroceria considerada como um double decker multi-eixo treinador articulado versão cidade. Teve um tempo de vida razoavelmente longo na sua linha de produção, que durou 17 anos. Apesar de suas medidas e grande capacidade de transporte, o Jumbo Cruise não conseguiu se consagrar como um campeão de vendas. O ônibus Jumbo Cruise teve os seus salões de passageiros modificados em relação ao projeto original, com uma configuração cuja capacidade era para 170 passageiros em uso urbano. Nessa nova configuração, priorizou-se o conforto interno. Para tanto, foram instaladas 80 poltronas com maior espaçamento e largura entre elas, além de outros itens de comodidade. Esse modelo foi utilizado para fazer uma linha internacional ligando a Bélgica à Espanha. A nova linha foi um sucesso, com excelente índice de ocupação de assentos, até que após 160 mil quilômetros percorridos do itinerário, portanto com várias viagens de ida e volta, um acidente de grandes proporções aconteceu. O novo ônibus tombou e causou repercussão negativa em vários países da Europa. No início, especulou-se que o tombamento do veículo era devido a uma falha no projeto original do ônibus, que era muito alto e com problemas de estabilidade. Mas depois de uma ampla investigação, concluiu-se que o acidente foi falha humana na operação do veículo, devido a um ato inseguro e não condição insegura. Caso fosse detectado uma condição insegura, a culpa seria do projeto, mas descobriu-se que foi o motorista do ônibus que tombou e saiu da pista. Esse acidente foi provocado por imperícia ao volante. Tal fato foi provocado por uma xícara de café quente que o motorista estava tomando e derramou sobre suas pernas. Apesar de tudo ser comprovado por meio de investigação, que o acidente foi provocado por erro humano, o projeto do Jumbo Cruise foi modificado. Um novo engenheiro projetista da empresa Caro Center, vindo da Bélgica, foi contratado e refez o projeto original. O novo design da carroceria ficou mais moderno. Houve inclusive mudanças na suspensão, no motor, na caixa de marchas, na fiação elétrica e no painel de instrumentos. Em novembro de 2006, uma versão do Jumbo Cruise, cuja configuração atendia às exigências locais para o Reino Unido, teve sua homologação concedida. Até fevereiro de 2010, algumas unidades desse modelo foram vendidas.
Neoplan é uma fabricante de ônibus com sede administrativa na Alemanha e é considerada uma das maiores fabricantes de carrocerias de ônibus da Europa Ocidental. Além de sempre ter se pautado em lançar veículos que abriram novas tendências de mercado para o mundo todo, inclusive no Brasil, ocupando nichos antes inexplorados. Assim foi o conceito Jumbo Cruise, depois substituído na linha de produção pelo moderníssimo Skyliner, cujo projeto absorveu itens da carroceria e da plataforma do Jumbo Cruiser.